Normalmente, S1 é um som agudo melhor ouvido com o diafragma do estetoscópio. A intensidade de S1 depende da integridade e flexibilidade das cúspides valvares, da extensão do intervalo PR, da força da contração ventricular, da presença ou ausência de estenose ou regurgitação valvar, da posição do folheto valvar no final da diástole, e a quantidade de tecido entre o coração e o estetoscópio. A flexibilidade das cúspides valvares determina a facilidade de aposição e fechamento valvar. Com um aumento do grau de calcificação e fibrose, a flexibilidade é perdida, levando à diminuição da mobilidade valvar e diminuição de S1. Isso pode acontecer na estenose mitral reumática avançada.